O depoimento que você vai ouvir agora é de Andreia. Ela foi atropelada há 30 anos por um motorista que dirigia em alta velocidade em uma avenida da capital baiana. Quem me atropelou vinha em alta velocidade e não deu socorro. A sorte foi que eu voei, porque se caísse na frente, ia me passar a mão em cima. Ia não recebi o tempo embate, deixou sequela em minha vida e na vida de minha mãe, de minha família. Uma das principais causas de acidentes cometidas pelos condutores está o excesso de velocidade. De acordo com o FENASDETRAN, do início do ano até agora foram registradas mais de 13 milhões de infrações, comparadas ao mesmo período do ano passado, que foram de 14 milhões. Entre as 10 infrações mais cometidas pelos brasileiros estão não fazer uso do cinto de segurança, avançar o sinal vermelho e o uso indevido do telefone celular. Trata-se de um dos problemas que mais afligem o país e que, em alguma medida, acaba passando despercebido. A população, ela não atenta para o que acontece no trânsito. Você só se debruça sobre esse problema quando acontece um acidente com alguém da sua família ou com você mesmo, quando o acidente lhe envolve de forma direta ali ou quando envolve um familiar seu. E, no geral, as pessoas não se preocupam. E nós, inclusive, temos uma cultura de encararmos o acidente como algo inevitável, como algo que por si só já é desculpável, quando a gente sabe que, na maioria dos casos, esses acidentes eles seriam evitáveis. Durante o congresso, foram apresentados estudos com o objetivo de reduzir os índices de acidentes de trânsito no país. O superintendente da Transalvador, Fabrício Miller, participou do evento. Salvador vem fazendo um trabalho muito forte disso desde 2013. Haja vista que chegamos, inclusive, a um resultado bastante expressivo e já reduzimos em torno de 40%, 45% o número de mortos desde 2013. Então, é um assunto muito atual, um assunto muito importante que precisa ser debatido, precisa ser trazido à luz aí da sociedade para que medidas efetivas possam acontecer a partir aí dos órgãos de trânsito, dos órgãos fiscalizadores, né, os órgãos gestores de trânsito, para que a sociedade possa ser menos afetada por isso, que é uma epidemia hoje no mundo. Esta é a segunda vez que a capital baiana recebe o Congresso. Segundo o presidente da FENASDETRAN, na Bahia, Mário Conceição, o governo vem desenvolvendo ações para conscientizar os condutores do estado. A questão da lei seca, são as blitz que tem atuado e por isso faz com que as pessoas evitem de ir para restaurante, para bar, beber e dirigir. Isso, consequentemente, com as blitz, é menos acidente, menos mortos, menos pessoas em hospital, que em final de semana, em média, 70% dos hospitais é ocupado com pessoas envolvidas em acidente de trânsito. Com isso, a gente tenta diminuir com as blitz.